Você tá cansado de viver derretendo no calor? Então se prepara, porque esse mini ar-condicionado portátil chegou para salvar sua vida. Ele é compacto, mas faz o trabalho de gigante, refresca, umidifica, climatiza e ainda deixa seu cantinho com clima top graças à luz LED estilosa. Imagina trabalhar, estudar ou até maratonar sua série favorita com um ventinho gelado do lado? É outro nível de conforto. Além disso, ele é super econômico e portátil. Dá para levar para qualquer lugar, da escrivaninha ao churrasco da galera. E o melhor de tudo, está barato para chuchu. Não fica aí passando calor. Garante já o seu e vire a lenda do frescor onde quer que vá.